Não se esqueça de se inscrever, avaliar e comentar. Bora pro vídeo.
Você tem um cãozinho, mas nem sempre ele te obedece? Faz necessidades em qualquer lugar, foge de casa ou até briga com outros cães? Eu tenho a solução para o seu cãozinho ser obediente e até aprender alguns truques legais. Você pode ficar tranquilo. Não é nada difícil, mirabolante e nem de outro mundo. Com o manual Amigo Cão Portado, você vai aprender maneiras de treinar o seu amiguinho aí mesmo na sua casa e no seu tempo disponível. E para quem acessar o primeiro link aqui na descrição, vai ganhar não só um, mas 2 bônus para você e seu cãozinho se divertirem juntos. Você vai poder adestrar o seu amiguinho e ainda com certificado. Então lembre-se de acessar o link aqui na descrição para ter mais informações do manual Amigo Cão Portado. Corra para não perder essa oportunidade. Não se esqueça de se inscrever, avaliar e comentar. Muito obrigado a todos e até uma próxima.